Vai rápido, precisamos sair daqui. Você pegou o antídoto? Precisamos dele. Peguei, tá aqui comigo. Você não conseguiu trancar ele na jaula. Aconteceu uma invasão, o sistema falhou, a energia caiu, tudo foi aberto. Vai, vai. A minha perna tá doendo tanto. Calma, calma, respira e se arrasta mais rápido. Sim. Está tudo bem? Sim, eu já vou te alcançar. Me espera. Aconteceu alguma coisa. Está tudo bem mesmo? Tá. Espera. Está tudo bem. É só uma dor de cabeça. Eu já vou te alcançar. Você foi mordido. Você está sentindo sintomas. Thank you.